Manaus Futebol Clube, na voz de Vanessa Oliveira. Muito boa tarde, Vanessa. Boa tarde para você, Carlos. Boa tarde para o Marcos também. Pois é, Manaus está na vantagem hoje, pode até empatar, que avança às semifinais. No jogo passado, a última quarta-feira contra o Operário, inclusive, goleou e utilizando ali o time todo reserva, mas para hoje, o Relativo Potiguar resolveu optar pelos titulares, fez apenas mudança na parte da defesa, né? Tem aí o zagueiro Vinícius, que jogou no último jogo, Vinícius Leandro, que vai ser substituído, inclusive atuou como capitão, e vai ser substituído pelo Gabriel Recife. E hoje, quem vai atuar como capitão do time, quem vai usar a braçadeira, é o Gutierrez. São essas as mudanças para o jogo de hoje. Tá certo então. Vanessa Oliveira do outro lado, Tufão da Colina. Alô, Lucas Mota, boa tarde. Boa tarde, Carlão. Boa tarde, Marcos. E um boa tarde muito especial também para você que nos acompanha. Tufão, como vocês bem destacaram, vem com três zagueiros pela terceira vez na formação. E por falar nessa questão da escalação, a gente também tem que pontuar o retorno do Cordeiro, que entra no time principal no lugar do Manga. Além disso, a gente tem outras mudanças, mas aí falando do banco de reservas, porque nós vamos ter a volta do Gustavo, que volta de contusão, mas nós vamos ter duas baixas aí para o técnico Sérgio Duarte. O Elivelton, que foi expulso na última partida do Tufão, e também o João Luiz, que machucou naquela última partida do São Raimundo contra o Rio Negro. E por causa dessa lesão, não deve retornar mais nesta temporada, mesmo que o Tufão passe para as semifinais e para a final desse segundo turno. Mas essa é a formação. Vai daí, Carlão. Vai daí, Marcão. Tá certo então, Lucas Mota. Vamos para a escalação das duas equipes. Vamos botar na tela para você o Manaus, o São Raimundo, o trio de arbitragem. Aí o Tufão, aliás, o Manaus. Vinícius, André Vitor, Gutierrez é o capitão. Tem também o Gabriel Recife e o Wendel Nery, camisa 6. No meio campo tem o Felipe Eduardo, o Garibe, o Renanzinho e o Adenilson. E Biapino e o Roney no ataque da equipe do Manaus Futebol Clube, do técnico Renatinho Potiguar. Vamos com a escalação do Tufão para você, torcedor. Douglas, Gabriel Lisboa e Yuri, o Cordeiro. O Salgado, Marquinhos, Candem, Veriano, o Júnior Souza, o Dedé e o Macapá. Macapá, que é zagueiro, forma ali o trio de zaga, né, Marcos? Já ele fala, mas vamos com o trio de arbitragem aqui na tela da TV A Crítica para você neste domingão de Páscoa. Antônio Carlos Pequeno Frutuoso, que apita o jogo, com Luiz Cláudio Rodrigues da Costa e Hugo Agostinho Chaves. Portanto, tudo pronto, Marcos Lima, o que se esperar do Manaus, o que se esperar do Tufão da Colina nesta tarde de domingo aqui na Arena da Amazônia, Marcos? Boa tarde a todo mundo que está acompanhando a transmissão. A gente vai acompanhar um bom jogo, né? Um jogo que decide aí, só uma das equipes vai avançar para a semifinal para enfrentar o Alvorada, que goleou ontem a equipe do Princesa. E o Manaus vem embalado no segundo turno, ganhou praticamente seus jogos, empatou apenas um, e contra o Nacional, né, ganhou 3 jogos. E agora vem com essa vantagem de conseguir um empate para avançar para a próxima fase. Mas o São Raimundo é uma equipe muito perigosa, né? Uma equipe que chegou na final do primeiro turno, eliminou o Manauara, eliminou o Parintins, e é uma equipe que o Manaus não pode brincar, né? Porque se acontecer algo aí diferente do planejado, o São Raimundo pode até conseguir a classificação. Tá aí, portanto, as duas equipes já batendo, aliás, o time do São Raimundo tá ali posando para aquela foto, né? E enquanto que o Manaus bate bola à direita aqui da nossa posição de treinamento, de transmissão, posição que fica aqui para o gol que dá para a Avenida Pedro Teixeira. Se você não está em Manaus, no gol que dá para o sul e para o norte ali, vai ficando a equipe do São Raimundo. A equipe do Manaus toda de branco, São Raimundo todo de azul, né? Muito bom para quem narra o futebol, né, Marcos Lima? Você que também é narrador, você sabe que quando a gente tem um uniforme assim padrão, fica muito bom, né, Marcos? E também as numerações numa cor diferente, né? Uma cor que destaca e a gente consegue ver bem aí. Já consegui até ver agora que o Cordeiro vai jogar de lateral esquerdo, o Veriano de lateral direito e o Morango, o Júnior Souza, vai jogar de meia. A gente pode ver na imagem ali, perto do círculo central, o Morango vai jogar ao lado do Marquinho. Esse é o comentarista, você viu que ele bateu o olho no posicionamento dos jogadores, ali ele já viu que é o Júnior Souza 16 ali, que é de barba ali, posicionado. Temos um minuto de silêncio aqui na Arena da Amazônia. Já homenagem póstuma ao ex-jogador de futebol aqui do
Campeonato Amazonense, o Caroço, né, que faleceu hoje, infelizmente, né? Fica aí as condolências à família do Caroço, aos amigos do Caroço. Hoje também circulou nos grupos de WhatsApp na cidade de Manaus, aí dos torcedores, jogadores de futebol, a morte do Caroço. Vai começar o jogo aqui na Arena da Amazônia, tá ali o Manaus, começa e já rolou, tá ali exatamente o Adenilson. Ele já sai jogando lá pelo lado direito. André Vitor, Adenilson. Domina ali o canhoto, faz a inversão da jogada. Que bela inversão aqui para o Wendell Nery. Ele já faz o domínio. Solta a bola no meio. Vem buscar o Renan, é o craque do time, hein? Inversão de jogada lá do outro lado. Deixou passar para o André. Tá lá o lateral. Passou lá na ponta direita para o Rony. Chegou o zagueirão. Camisa 3 ali, o Gabriel Lisboa. Dividiu com o Rony e a bola foi pela linha de fundo, apenas tiro de meta que está favorecendo a equipe do São Raimundo, Tofão da Colina. Daqui a pouco, 4 da tarde, a bola rola lá em Manacapuru para Amazonas e Parintins. Outro jogo que decide adversário do Manauara, aqui decide o adversário da equipe do Unidos do Alvorada, que ontem sapecou 4-1 em cima do Princesa dos Solimões lá em Manacapuru. Aí o São Raimundo, a bola sobe. Vai caindo ali pelo meio com o Candem. Sobrou lá para Dedê. Dedê é o homem da velocidade na equipe do São Raimundo. Bola esticada. André cortou no meio do caminho. Já solta rapidamente ali no Tiririca. Trabalho de bola do Adenilson. Prendeu bem. Foi puxado ali. Foi cutucado por baixo. Falta. Pegou o Antônio Carlos. Pequeno frutuoso. Falta que está favorecendo a equipe do Manaus. Já sai bola rolando lá pelo lado direito. Tiririca. Aqui o camisa 4, Gabriel Recife, Wendell Nery. Bola longa. Tabelou, boa bola, hein? Já tá lá no fundo, levantou a cabeça, resta saber se vai sair o cruzamento! Resta saber se veio um bom cruzamento. Ele cruzou Ibiapino no primeiro pau ali, desviou no meio do gol, sem chance para o goleirão Douglas. Abre o placar, boa, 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 Gavião. Comecinho de jogo, 2 minutos de bola rolando. O Manaus já abre o placar, Marcos Lima. É o lado esquerdo ali que a gente destacou no aquecimento com o Wendell Nery. O Wendell Nery foi no fundo, fez o cruzamento. E aí o Ibiapino estava lá para fazer seu 6º gol na competição. Agora ele é artilheiro isolado e foi a 3ª assistência na competição do Wendell Nery. Aí, portanto, Ibiapino já fazendo 1-0, não deu tempo nem do São Raimundo respirar, hein? Olha o lançamento, tirando ali o lateral da equipe do Manaus, Futebol Clube 1-0 para a equipe do Manaus. Saiu o camisa número 15 da equipe do Tofão, exatamente o Veriano. Marquinhos, já perdeu a bola. Tentou ali o Garibe, tá pegando falta, obstrução ali do Renan. Olha a bola invertida, inverteu mal, passou da bola ali o Rony e já recupera, hein? Olha o Rony, vem embora. Tiririca tá passando lá pelo lado direito, ele vai como um lateral, hein? Boa bola para ele. Vai fazer o cruzamento, botou para trás. Gabriel subiu, tirou dali. Aliás, era o Yuri ali. Tirou para escanteio. Lá pelo lado direito, escanteio para a equipe do Manaus. Renan vai lá para fazer o cruzamento. Sem folga para a zaga do Tofão da Colina. É o Renanzinho também e o Adenilson ali para a cobrança do escanteio. Vai deixar para o Adenilson, que é perna canhota, né? Para fazer o levantamento, está levantando o braço lá. Tem também o Renan, vai sair e vai deixar para o Renan. Renan que vem para o cruzamento. Gutierrez está na área. O Gutierrez é bom no cabeceio, já fez gols. Olha o levantamento. Gutierrez, fora de cabeça, vem a zaga, tira dali. Garibe conseguiu o domínio. Levantou, olha o Ibiapino de novo, recua ali nas mãos do goleirão Douglas. Varezão 2024, na tela da TV A Crítica.
O barato das férias está no Açaí Atacadista. Aproveite! Olha o lançamento aqui pelo lado esquerdo do jogo. Tá bom, tá movimentado, né, Marcos? O Manaus, né, que joga pelo empate, não colocou o regulamento embaixo do braço, vai pra cima, busca o jogo, propõe o jogo e vai dando uma canseira na defesa do São Raimundo. Aí o Garibe ganhou a falta, o juizão deu sequência. Renan solta de novo no Garibe. Abre bola ali no Felipe. Tentou, perdeu a bola, vai dar contra-ataque. Salgado saía. Ali é o Júnior. Júnior Souza ali, o camisa 16. E a falta em cima dele já cobrada. Entrega do Marquinho. Rodou, girou, tocou aqui pelo lado direito. Tá aí, camisa número 15, exatamente o Veriano. Vai ter que recuar. Passou ali Pedro Cordeiro, já tá lá no Yuri. Vai tocando bola lá pelo lado esquerdo. Faz o lançamento. Vem a zaga aqui com o Gutierrez. Rony. Trabalho de bola ali pelo lado direito. A bola sai para a lateral. O lateral que está favorecendo o time do Manaus Futebol Clube. Começa o jogo aqui atrás. A equipe do Manaus. Gutierrez. Vem buscar o Garibe. Está por ali o Renan. Já recebeu. Já vai passar o Wendel Nery por aqui. Olha a brecha que tem para o Wendel. Renan tentou a tabelinha. Sobrou ali para o Renan de novo. Tiririca pegou falta de ataque ali do Renan. Num carrinho perigoso, o juizão marcou a falta. Falta que está favorecendo a equipe do Tufão. Já ficou caído lá o jogador da equipe do São Raimundo Cordeiro, camisa número 6. 1 a 0 para a equipe do Manaus Futebol Clube. Bola lançada aqui no Gabriel Salgado. Domina aí. Já toca atrás, entrega no Veriano. Marquinhos aparece. Domina ali o camisa 10. Aliás, o 11, né? Um cracaço de bola. São Raimundo não tem a camisa 10, né? Não tem jogadores com a camisa 10. Diz que a 10 é da torcida. Que traz aí poucos torcedores, mas um torcedor barulhento, né, ô Marcos? É, um número menor do que na final do segundo, do primeiro turno, né, contra o Amazonas. Mas é a torcida aqui, Bucheiros da Colina, toca bastante o jogo todo, não para, né? Mesmo com o time perdendo, tá tocando, vai ser do início ao fim esse barulho aí na transmissão. Tá aí o Cantem. Toca aqui atrás no Yuri. Macapá tá aberto aqui pelo lado direito. Vai ser para ele? Não. Yuri faz a bola longa. Saiu na cara do gol ali, mas estava impedido. O juizão deu sequência. Levantou o braço. O assistente levantou o instrumento. Gutierrez está jogando ali pelo lado direito. Solta no meio. Garibe vem buscar o jogo. Lá pelo lado direito está a presença do André. Devolve aqui. No Gutierrez, Gabriel Recife. Gabriel Recife que barrou. Aqui pela esquerda, boa jogada. Olivia Pino, vai embora. Renan tá por dentro, é pra ele. Trouxe, tirou pra perna direita. Vai rolar, Denilson. Tocou na grande área. Saiu o goleiro pra fazer a defesa. Barezão 2024 na tela da TV A Crítica. Drogarias Bom Preço. Porque viver com saúde é tudo de bom. Eu falava que o Ibiapino, que o Gabriel Recife barrou o Vinícius Renan, que era capitão, inclusive, né, Marco? É, o Vinícius Leandro, zagueiro. Aliás, Vinícius Leandro. O Gabriel Recife, que tá aí, fez a falta agora, o Gabriel, que está jogando como titular, né, primeira vez. Mas ele sempre entra nos jogos, como opção aí do treinador Renatinho Potiguar. E no jogo de hoje tem essa missão aí de segurar o ataque do São Raimundo. É, ele barrou só o capitão do time. Uma falta aqui pelo lado direito, favorecendo a equipe do São Raimundo. Está aí o Júnior Souza. E é o Júnior Morango, que vem para fazer a cobrança. Para fazer o levantamento, botar na grande área. São Raimundo leva lá o Yuri para o campo de ataque. Gabriel Lisboa também está por lá. Tem bola cruzada. E o Manaus na expectativa de pegar um contra-ataque, né? Aí o Júnior. Levantou, bola na cara do gol, pegou o goleirão Vinícius. Já sai jogando com o Garibe. Solta aqui no Renan. Vai embora o Renan. Saiu com facilidade aqui o Renan, já passou Ibiapino. Opa, ele tentou, meteu três dedos ali, né? Ele ia colocar praticamente o Ibiapino na cara do gol. Lateral cobrado ali pelo Renan. Ibiapino, tá lá no fundo.
De trivela, subiu Douglas, o goleiro, para fazer a defesa. 1 a 0 para a equipe do Manaus. Boa, 2 minutos de jogo. Gabriel Recife, escorou. Vendeu Nery. Pisa na bola, toca no meio. Entrega ali no Garibe. Lá pelo lado direito, ele prefere aqui o Adenilson. Olha que bola enfiada no Ibiapino. Protegeu. Só que ali o Yuri estava no calcanhar dele, né? No calcanhar e no cangote. Corta no meio do caminho aqui a zaga. Leandro. Aliás, Renan. Joga aqui no zagueirão. Gabriel Recife. Trabalha com o Tiririca. Solta a bola no meio. De novo aqui o Gabriel. Wendel Nery. Abre bola ali pelo lado direito da zaga. Bola enfiada na frente. Garibe. Chegou na dividida. Ganhou o Garibe. Gutierrez. Renan. Tentou passar. Perdeu a posse de bola para o Veriano. Já sai aqui pelo lado direito. Está dando lateral para a equipe do Tofão da Colina. Aqui pela direita está lá o Veriano. É o Marquinhos. Deixou ela passar, segurou. Prendeu, já inverteu lá do outro lado. Embora o Cordeiro, a batida para o gol. Pegou o goleiro, defendeu. Tirou o zagueirão. A bola marota ali, a batida do Cordeiro, camisa número 6. A defesa do goleirão do Manaus. 11 minutos de jogo, 1 a 0. Bola pela esquerda, olha o Tufão, tá chegando, o Dedê. Chegou na dividida, o André. Bota essa bola na frente, Biapino. Tentou dar a volta ali no zagueirão. Gabriel Lisboa, melhor para o Yuri. Solta aqui o Marquinhos. Que finta, hein, Marquinhos. Rodou, mas perdeu para o Tiririca, né? Vem embora o Tiririca, vem embora. Renan vai passando. Adiantou o Tiririca para Renan. Abriu, tocou no meio, entrada da área, Denilson! Tiririca fez toda a jogada, jogou no Renan, o Renan retribuiu, meteu para trás, aí chegou o Adenilson, com aquela ignorância na perna esquerda, uma batida muito forte no canto direito, boa Gavião, 2 a 0, Adenilson, camisa número 20, amplia o placar aqui na Arena da Amazônia, começo de jogo ainda. Ô Marcos, 12 minutos de jogo, 2 a 0, Marcos. É, a jogada do segundo gol começou na bola do Marquinho ali, que ele tentou fazer o drible, acabou perdendo. E o time do São Raimundo estava todo no ataque. E aí o São Raimundo tem essa dificuldade para fazer a transição defensiva, né, quando perde a bola no ataque. Aí fica perdida porque a equipe do Manaus é muito rápida, né, o contra-ataque do Manaus é muito rápido e já fez 2 a 0. Olha o levantamento, saiu o goleiro, pegou bem ali o Vinícius. Já sai jogando aqui no Garibe. Trabalho de bola aqui no Renan. Vai passar aqui o Wendel. Preferiu o Garibe. Renan, o Wendel. Vai tocando bola aqui do Manaus. Bola enfiada ali no Ibiapino. Adenilson. Deu uma cavadinha. Ibiapino. Chegou a zaga. Tirou dali, dividiu. Mas está pegando falta. Falta para a equipe do São Raimundo. Barezão 2024 na tela da TV A Crítica. Capital Soluções. Antecipe seu FGTS sem sair de casa. Um abraço para você que está ligadão com a gente também no YouTube oficial da TV A Crítica. Se você ainda não está inscrito, clique lá. Também deixe seu like no YouTube. Um abração para o torcedor que está sempre ligado com a gente. Meu amigo Wesley Aguiar está sempre colado com a gente aqui nas transmissões da TV A Crítica. Um abraço, Wesley. Bola pela esquerda, olha o Renan, já saiu de novo o Renan, hein? Vem embora. Ibiapino passou, opa, no contrapé do Ibiapino ali jogou o Renan. Júnior consegue o domínio, toca mais atrás, entrega no Candem. Bola ali pela esquerda, Júnior. Segurou, trouxe por dentro. Está bem marcado ali o Júnior. Vai tocando, jogou no Macapá. Pisa na bola o Candem. Júnior. Tem espaço para ele. Dedê. Está lá pela esquerda.
Tentou o toque. O André chegou por baixo, tirou tranquilo. O torcedor pediu o pênalti ali, viu? O pênalti marcou. Eu acho que daqui de cima não dá para saber. Só o ângulo mais fechado que a gente vai conseguir ver se foi pênalti ou não. Se teve o toque na bola ou só no jogador, né, no Morango. Tá aí, portanto, no replay para você. Não, tirou na bola, né? Tirou na bola ali o André. E estava muito próximo do lance também o Antônio Carlos Pequeno Frutuoso. Tá aí de novo para você o lance. Só na bola. Ah, só na bola, tranquilo. Foi bem nessa, o Frutuoso, viu, Frutuoso? E o São Raimundo que tem forte, né, o lado esquerdo ali com o Dedê, o Cordeiro também apoiando. E o Júnior Souza, o Morango também ali pela esquerda. É o lado melhor para o São Raimundo atacar, porque do lado direito de ataque com o Veriano vai ficar preso muito na marcação, porque tem o Renanzinho e o Wendel Nery ali para ele segurar. Sai bola no meio de graça ali para o São Raimundo. Está lá o Candem. Marquinhos. Gutierrez antecipa. Adenilson. Jogou bem, tranquilo ali o Adenilson. Já sai jogando aqui pela esquerda. Trabalha a bola a equipe do Manaus. Wendel Nery. Tem três jogadores canhotos ali. O Adenilson, Wendel Nery, o Garibe, né? O jogador canhoto sempre faz a diferença, né? Tem mais recursos. Renan, vem embora. Girou bem o Renan, hein? Vai passando o Wendel por aqui. Ali. O Macapá toca essa bola para o lateral já cobrado. Recomeça a equipe do Manaus. Ibiapino. Passou do Ibiapino. Vira zaga com o Macapá. Ficou no sufoco ali. Júnior. Domina ali o camisa 16. O Wendel Nery chegou por baixo, cometeu falta. Falta para a equipe do São Raimundo já cobrado lá pela esquerda. Cordeiro. Tenta sair jogando lá o Dedê. Protege bem o camisa 17 da equipe do São Raimundo. Tentou o toque lá pela esquerda, a bola saiu para a lateral, lateral. É Dodofão da Colina que vai perdendo por 2-0 para o Manaus. Trabalho de bola aqui atrás, Gabriel. Que é o Lisboa. Lançamento longo. Errado, bola para a lateral, Barezão 2024 na tela da TV Crítica. JB Mix, argamassas, rejuntes e aditivos, obra para toda a vida. Começa aqui o Manaus, Gabriel Recife, Wendel Nery. Vai ter que recuar aqui com o goleirão Vinícius. Solta ali no Gutierrez. Sai jogando no perigo aqui, arriscou bem. Aí o Wendel recebeu do Ibiapino. Bota no chão para Renan. Prende bola, tá ganhando por 2-0, não tem pressa. Só toca a bola a equipe do Manaus. Tá lá o Roney, vem embora o Roney. Já tá passando o André lá pelo lado direito. É bola para ele, hein? Vem bola cruzada, levantou, desviou, escanteio. Escanteio para a equipe do Manaus lá pelo lado direito. Tá 2-0. 18 minutos nesse primeiro tempo. Vem bola para a grande área. Tá lá o camisa 10 do Renan para fazer a cobrança para a equipe do Manaus. Vem bola para a grande área. Renan levantou. Adenilson vem buscar. Passou por todo mundo. Adenilson recomeça aqui atrás. Joga no Garibe. Denilson. Olha que boa bola ali para o Ibiapino. O Candem chegou solando ali o camisa 11 Ibiapino. Falta em cima dele. Manaus parece que joga muito cômodo. Aliás, já estava cômodo com o empate, né? E faz 2-0 com 12 minutos. Partida fica bem tranquila, né, Marcos? Isso. O Manaus que sempre queria em jogos da Copa Verde do Amazonense. Muita velocidade do lado esquerdo, também com o Rony do lado direito. Com o Renanzinho e também o Wendel Nery do lado esquerdo, mas o problema do Manaus era que não estava conseguindo concretizar as chances em gol, né? E no jogo de hoje, com 11 minutos, já estava 2-0,
e encaminhou muito bem a classificação para pegar o Alvorada na semifinal. É a cobrança de falta, Rony. Abre lá pelo lado direito, Renanzinho. Vem no cruzamento, bola na segunda trave. Olha quem tá lá, hein? Gabriel Recife fez o levantamento. Tirou o Cordeiro. Marquinhos. Lançamento pro Dedê. Não tá impedido, mas vai chegar primeiro ali o goleirão da equipe do Manaus, Vinícius. Já sai jogando ali com o capitão Gutierrez. Caribe. Vem buscar o jogo, faz a inversão da jogada aqui. Achou, encontrou o Wendel Neri. Deixou para tocar no sufoco ali. O Renanzinho botou carreira ali. Vai chegar e chegou e ganhou, hein? Olha o Renan, batida, pegou o goleiro. Foi tão displicente assim na jogada. O zagueiro da equipe do São Raimundo perdeu a bola, só que nem os jogadores do Manaus acreditaram que o Renan pudesse ganhar essa bola, viu? Quando ele bate nas mãos ali do goleirão. Em cima do goleiro não tinha ângulo também, né, Marcos? Também não tinha muita opção, né? Pode ver aí que tem quatro jogadores do São Raimundo, nenhum do Manaus chegou. E aí o Renanzinho tentou aquele chute para tentar fazer o gol, mas não conseguiu. Olha o André lá pelo lado direito. Tá jogando aqui no Rony. Tem calcanhar. Vou ver a dividida ali do Adenilson. Abre bola aqui pelo lado esquerdo. Aí a presença do Wendel Neri, Biapino. Uma bela inversão lá pela ponta direita para o André. Ele dominou bem, viu? Traz para a perna esquerda. Ninguém aparece, foi atropelado. Chega na marcação ali o Dedê e conseguiu ganhar. Recupera para a equipe do Tufão. É pura velocidade ali o Dedê. Saiu jogando, Tiririca chega na marcação. Tomou o Tiririca. Na boa, legal. Renan, vem embora o Renan. Tá ali pelo meio e Biapino. Não foi falta, diz ali o Frutuoso. Vem embora o Yuri. Ganha espaço, atravessou a linha. Tá ali, pelo lado direito, Gabriel. Cortou o Salgado. Por baixo, Gabriel Recife. Tira essa bola, ficou outra vez ali. E deu de graça para o Wendel Neri. Inversão lá do lado direito. No Rony. E botou para correr, tem velocidade. Abertura para o Biapino. Tá na boa, tá legal lá pelo lado direito. Rony já tá na grande área. É para ele, bola cruzada, passou! Gol! Rony, camisa 7, olha o que ele fez! Ele saiu, roubou a bola, soltou na direita. Recebeu no cruzamento, estava caído. Ele fez um gol incrível. Caído, de costas, conseguiu tocar essa bola para dentro do gol. 3 a 0 com 22 minutos de bola rolando na Arena da Amazônia. Amplia o marcador, Rony. Olha só o cruzamento. Ele estava caído. Foi de barriga, foi de peito, foi de outra coisa ali, Marcos Lima? Veio de coxa, né? O Rony que faz seu primeiro gol no Amazonense, fez um gol na Copa Verde. O Adenilson também fez um gol na Copa Verde, fez um agora no Amazonense. E a deficiência de São Raimundo na transição defensiva, né? O São Raimundo não consegue se organizar quando perde a bola no ataque. Foi dessa vez aqui, o Léo Salgado estava sozinho, ninguém aproximou a ele. E lá vai o São Raimundo. Olha o Tupão, Dedê segurou, Marquinho para a batida. Chega a zaga. Rony vai tentar buscar. 3 a 0 com 22 minutos de jogo. Agora temos 23. Dedê recebeu lá pela esquerda. E a marcação ali do Gutierrez. O André não deixou essa bola sair. Saiu agora para a lateral. O lateral que está favorecendo o Tufão da Colina lá pelo lado esquerdo. Se continuar nesse ritmo aí, pode ser goleada grande, hein? É, agora é o tempo para reidratação, aos 24 minutos, né? Não está tão quente, a gente pode ver que está com 30 graus. E choveu agora há pouco. Choveu agora há pouco, né? Mas o árbitro está dando aí a parada médica, né, para reidratação. É, o Manaus começou muito bem nesse tempo, agora 23 minutos, está dominando totalmente o jogo. A equipe do São Raimundo sofre aí nessa transição defensiva. O time não consegue se organizar quando perde a bola no meio campo ou no ataque. E o Manaus fazendo o que ele sempre faz, usando velocidade pelas pontas com o Rony,
com o Renanzinho. Dessa vez eles inverteram, né, os papéis. Quem caiu lá na ponta esquerda foi o Ibiapino. Ele cruzou e, como centroavante, o Ronei fez seu primeiro gol no Barezão 2024. E o Manaus está perfeito. O Manaus está perfeito até o momento. Fez a melhor campanha da fase classificatória do segundo turno, agora ganhando por 3-0 com 23 minutos. Está encaminhou muito bem, né, a classificação para a semifinal, para enfrentar o Alvorada, e já está com, se continuar jogando como tem jogado, né, é um dos fortes candidatos aí para ganhar o segundo turno. Exatamente. E pode pegar, dependendo do resultado hoje lá em Parintins, né? Aliás, lá em Maracapuru contra o Parintins. Se o Amazonas vencer lá, pode dar um Amazonas e Manaus aí na final depois, né? Porque o Amazonas tem uma na hora pela frente, né? E teoricamente aqui, se a gente analisar as duas equipes, tecnicamente, o Amazonas é mais forte que todos, né? Seria um bom duelo aí, Manaus e Amazonas. É, essas equipes que se chegarem na final do segundo turno. Mas ali o técnico Sérgio Duarte, ele passando as instruções, né? Para São Raimundo, não tem muito o que fazer, né? Perder 3-0, tem que virar o jogo, porque o empate é do Manaus. E aí ele falando aí da questão da aproximação, das jogadas nas laterais também. O time não consegue se organizar, né? No ataque não tem apoio e na defesa não consegue se organizar e está perdendo por 3-0. Nesse momento, Marcos, é melhor fechar a porteira ali, fechar a casinha para não tomar mais do que pensar numa possível virada? É, o time já veio bem fechado, ele veio com 3 zagueiros, mais 2 laterais que ficam muito na defesa. Era como se tivesse uma linha de 5 na defesa. O problema do São Raimundo não é quando os 5 estão na defesa, é quando o time sobe e aí perde a bola e para reorganizar e bagunça tudo, porque o time do Manaus é muito rápido. Vamos para o recomeço do jogo aqui depois da parada médica. Estamos com 26 desse primeiro tempo, está 3-0. Não é segundo tempo não, está 3-0 no primeiro tempo, viu? Manaus, e começou cedo aqui a chuva de gols na Arena da Amazônia. É, os 3 gols, o São Raimundo estava com a bola no ataque, perdeu, e aí o Manaus foi para o ataque e fez 3 gols, assim, na falta de organização defensiva da equipe do São Raimundo. O que faltou para o Manaus, inclusive, nos jogos da Copa Verde, né, nos confrontos. É, no primeiro jogo, principalmente aqui, que o Renanzinho errou 2 gols, eu acho que dava para ganhar de uns 3-4-0. Do Paysandu, e aí na volta também teve um gol lá que o Renanzinho errou e o Paysandu acabou vencendo por 4-1, se classificando, mas se tivesse feito os gols, a história poderia ser diferente. Inclusive, depois do jogo eu conversei com o Hélio dos Anjos, né, aqui no jogo que foi 1-0 só, ele falou ainda bem que só foi 1-0, que tomamos só de 1-0, dá pra reverter, né? E o São Raimundo já vai mexer ali, Marcos. O Lucas Mota, o Tufão já tá mexendo, hein? Mexendo, entrando Wagner, camisa 8, no lugar do Cordeiro, camisa 6. Primeira alteração do Tufão, Carlão. Tá aí, portanto, Wagner, camisa 8 no lugar do Cordeiro. Wagner vai pro meio e o Morango volta pra lateral esquerda. Aí o Marquinhos controla essa bola, toca mais atrás, entrega no Gabriel Lisboa. Tá lá o Júnior, indo pra lateral esquerda. Solta a bola no meio aqui no Marquinhos. De primeira, Macapá. Tenta sair jogando o Marquinhos. 2 na jogada. E a falta. Falta em cima do Garibe. Ele pegou a bola com a mão. Foi falta, né? Mas o árbitro não tinha apitado. Ele pegou a bola com a mão. Foi falta dele. Do Garibe. Camisa número 8. Do time do Manaus. Está aí o Júnior Souza para fazer a cobrança. 28 minutos. Tabelinha. Saiu na direita. Veriano. Na hora do cruzamento. Na boa, legal. Garibe. Ibiapino. Que matada, hein, Ibiapino? Abriu aqui pela esquerda. Tá aí o Renanzinho. Vem embora. Lá do outro lado tem o Ronei. Tá sozinho lá, olha só. Ele preferiu aqui no Ibiapino. O Yuri chegou. Ganhou a jogada. Sai jogando tranquilo. O Ronei tava sozinho lá na ponta direita. Marquinhos toca no meio de campo. Vem trabalhando a equipe do Manaus. Júnior. Dedê tá passando lá pela esquerda. Bola enfiada no vazio por ali, melhor para a zaga, melhor para o André. Toca aqui no Adenilson. Faz bem ali o pivô pelo meio, Adenilson. Ibiapino, Garibe. Tiririca. Ronei, toca aqui atrás. Aí a presença do Gutierrez, o capitão. Abre lá na direita no André. Vai levando
Aí empurrando o time do São Raimundo para o seu campo de defesa, está aí o Gutierrez. Der espaço aqui. A bola já está no Wendell Nery. Toca aqui no meio. Caribe. Renan e Wendell Nery. Espaço curto. Renan. E a falta do camisa 14, o Candem. Candem reclamou que o Renanzinho teria deixado o braço ali no seu rosto, né? Mas a falta favorecendo a equipe do Manaus. Aí o Adenilson vai pedir para voltar aqui. O Candem está reclamando ali. Mas o Renanzinho vai lá, conversa com o árbitro Antônio Carlos Pequeno Frutuoso. Falta aí do camisa número 20 para o camisa número 20 fazer a cobrança. Aí tem o Adenilson e tem o Renan. O Biapino está lá na área. Gutierrez também vai para lá, hein? Olha o levantamento, subiu, passou por todo mundo. A batida do Ibiapino, linha de fundo. Barezão 2024, na tela da TV A Crítica. JLN, toda loja em até 18 vezes sem juros para você. Aí, goleirão Douglas fazendo a batida no tiro de meta. A bola vai sobrando aqui no Marquinhos, hein? Na cavadinha pro Dedê. André tira dali. Quem recupera aqui? Exatamente o Garibe. Toca atrás no Gutierrez. Adenilson. Trabalha com o André, toca atrás. No meio de campo, Garibe, Tiririca. Wendell Nery está passando sozinho aqui. Aí a bola no Tiririca. Direção da jogada no Ibiapino. Do lado dele tem o Garibe. Tiririca visualizou bem aqui pelo lado esquerdo. Garibe, Wendell Nery. Renan. Toque maroto ali do Wendell Nery, né? Tiririca chegou mordendo ali, vai pegar falta de Tiririca, falta inclusive, se quisesse dar um cartão, poderia dar um cartão, né, Marcos? Acho que estava muito longe ainda para dar o cartão, aí ele não deu como um ataque promissor, né? Aí também não foi uma jogada temerária, então o Frutuoso aliviou dessa vez. Ele poderia ter dado um cartão para o Renanzinho no começo do jogo, não deu, né? Aí ele colocou lá o que pode e o que não pode naquela falta que o Renanzinho, que ele não deu cartão. Passou essa bola aqui pelo Wendell Nery. Bola para a lateral. Chegou o Gabriel Recife. Lateral aqui do camisa 15, Veriano. Aparece aqui o Macapá. Trabalha atrás no Yuri. Inversão da jogada lá no Gabriel Lisboa. São Raimundo perde por 3 a 0. Júnior. Solta no meio. Candem. Dá uma cavadinha aqui do lado direito no Veriano. Conseguiu o domínio. Segurou ali o Macapá. Atrás aqui no Candem. Trabalhou o Júnior. Aberto por aqui. Vem embora. Vai arrastando. Deram espaço para ele. Entrada da área. Visão diz que não viu falta. Adenilson. Trabalhou no Garibe. Garibe solta lá pelo lado direito. Vem embora o André. Tem espaço lá o Roney. E é para ele. Ele recebe lá pela ponta direita. Atrás tem o André. Garibe. Soltou rápido no Adenilson. Fez o pivô. Abriu, segurou para o Renan. Vai passar o Wendell Nery. Quer ver? Ó. Pediu. Já está lá. Vai pintar a cavadinha. Segurou. Levantou a cabeça. E teve o Veriano ali para fazer o bloqueio. Tocou a bola para lá, para a linha de fundo. É tiro de canto. A equipe do Manaus, 34 minutos nesse primeiro tempo, 3 a 0 Manaus em cima do São Raimundo. Renan vem para fazer o levantamento. Vem bola para a grande área. Manaus em busca do quarto gol. Gutierrez está lá na área, bom cabeceador. Tem também o Adenilson, que é mais alto por ali. Olha o Renan. Levantou, Douglas foi lá em cima para ficar com ela.
Solta rápido ali no Wagner. Bota a correria, o São Raimundo. O Dedê tá querendo partir lá por... Ele prendeu, soltou no Marquinhos. Tentou enfiada de bola, Marquinhos segura. Faz uma acabadinha. Saiu dali da jogada do Caribe. Esse lance mostrou aí que o São Raimundo tem ainda espaço para jogar, mas falta organização, falta... Olha o Renan, que bola. Tentou chegar, Yuri protegeu com o corpo. Segue, Marcos. É, não. Atacando na organização ofensiva, falta o São Raimundo movimentação, buscar o espaço vazio. Os jogadores, eles se escondem muito por trás da marcação e aí não tem para quem tocar, né? Não tem com quem trabalhar. O jogador tem que ficar correndo o campo todo e não tem opção. Ou o Dedê, ele está marcado e não aparece ninguém para apoiar, né? Quem está com a bola, e aí fica difícil para o São Raimundo no ataque. Também, joga aqui no Wagner. Marcação de dois jogadores por ali, melhor para o Medionério. Caribe. Despacha, essa bola saiu para a lateral. Barezão 2024 na tela da TV A Crítica. Ótica Avenida, tudo pelo seu olhar. Tá aí a bola para a lateral. Favorecendo a equipe do São Raimundo. Vem para o jogo, Tufão. Manacapuru já tem bola rolando, tem 3 minutos de bola rolando aí. Manacapuru está 0-0. Amazonas e Parintins. Bola aqui pelo lado direito, Veriano. Atrás no Candem. Segura a bola, tenta a tabela, abriu na direita. A bola marota. Prendeu Nery só. Posicionou e já tirou. Renan vem buscar. Atrás no Gabriel Recife. Macapá vai dar de graça ali pro Renan. Hein? Só que o Candem esperto. Antecipou, tirou essa bola. Solta no meio, Wagner. Passou legal, hein? Aí o Wagner, deram espaço pro homem. Bateu pro gol! Pegou o goleiro Vinícius. Quando vai na individualidade, né, Marcos? Chega, né? É, tem que ir na individualidade porque o time não consegue se movimentar no ataque. Aí agora o Wagner chegou. Se ele batesse um pouco mais forte, poderia o Léo Salgado pegar ali o rebote, mas ele bateu um pouco fraco e ficou fácil lá pro Vinícius. Embora o Roney. Aí camisa 7 da equipe do Manaus, solta no André. Adenilson vem buscar. Ibiapino, Adenilson joga aqui no Garibe. Bola no Renan. Segurou aqui. Tá aí o Garibe. Renan segura. Tiririca já saiu para receber o Renan. Tabela. Segurou. O Adenilson traz para a perna esquerda para batida. Linha de fundo. Tiro de meta. Estou reclamando ali de uma entrada do jogador da equipe do Tofão, o Adenilson. Está lá mostrando a perna para o Antônio Carlos Pequeno Frutuoso. Reclamando muito lá o Adenilson, né? É, ele foi puxado, mas ele continuou na jogada, né? E aí finalizou mal, muito mal. E aí, depois que ele lembrou que tinha sofrido a falta e pediu a falta do Frutuoso, o Frutuoso não foi na dele não e deu só tiro de meta. Apenas tiro de meta favorecendo o time do São Raimundo. Quero mandar aqui um abraço para o André Mendonça, para o Miguel e o Théo Bueno, torcendo pela equipe do Manaus. Meu amigo Valdeci também está ligadão com a gente. Aquele abraço com o Levi e o Romeu. Trabalho de bola lá pelo lado esquerdo. Olha São Raimundo, Candem. Adiantou muito ali o Candem. Tenta sair jogando, bola enfiada. Saiu legal aqui na direita, vai pintar o gol. Olha o Gabriel, batida, cobertura. Pegou o goleiro. Veriano, recupera. Na primeira grande oportunidade da equipe do Tofão da Colina, perdeu o gol ali. O Gabriel Salgado. Agora tome contra-ataque. Roney. Gutierrez.
Aí o Dedê traz por dentro. Júnior. Olha a sobra, tá lá o Léo Salgado. Opa! Ficou com a bola ali. O torcedor reclamou o pênalti, mas só do goleiro ter ficado com a bola, né? Em cima do Léo Salgado, que perdeu um gol cara a cara, hein, Marcos? Não pode, né? E tentou dar uma cavadinha, né? Mas pegou muito fraco na bola e era pra chutar cruzado por baixo ou um pouco mais de força por cima. Olha o Renan. Bola no Ibiapino. Chegou pra tabela. Ronei. Segura. Tiririca já inverteu a jogada lá do outro lado. Tá lá o André. Tem bola cruzada. Bateu o rasteiro. Recupera ali o Wagner pelo meio. Tirou. Tiririca. Ganhou na boa, disse o Juizão. Já soltou no Ronei. Faz a tabela. Domina ali o Ibiapino. Passa o Wendel Neri. Atrás aqui no Garibe. 40 minutos. Vamos. O Salgado sentiu, ó. Sentiu o Salgado. Tá naquele possível pênalti, né? Que o goleiro ficou com a bola. Ele sentiu, tá mancando aí. Bola no meio. Macapá faz a versão da jogada lá do lado esquerdo. Vai buscar no Dedê. O homem da velocidade. Vem embora o Dedê. 3-0 para a equipe do Manaus em cima do Tupão Júnior. Léo Salgado está ali na área. Levantou para Marquinhos. Vem a zaga, consegue tirar. Sobra do Adenilson. A bola no chão. Renan com o Adenilson. Está pedindo para soltar. Aqui pelo lado esquerdo. Trabalha atrás aqui no Garibe. Só toca a bola e o time do Manaus. Tem um placar, 3-0, mais um empate. O Manaus tirou o pé do acelerador, né? Fez 3-0. E aí o São Raimundo conseguiu acertar a marcação ali na defesa com a entrada do Wagner e o Cordeiro saindo, né? O Júnior tá fazendo melhor ali o papel de lateral esquerdo. E aí o jogo ficou mais equilibrado. Tentou a bola longa ali no Ronei. Gabriel Lisboa tirou, jogou no Candem. Falta a bola aqui no meio. E Carlos? Pois não, Vanessa? 3 minutinhos de acréscimos. Ter 3 minutinhos e agora temos 41 e pouco, né? Ciscou ali o Macapá, bola enfiada lá pela esquerda, dominou para a batida do Dedê. Sobra do Wagner. Aqui o Marquinhos. Se acerta o São Raimundo, bola enfiada, veio de trás, Dedê está impedido, hein? Pegou aqui o assistente pelo lado direito. O torcedor do São Raimundo chiou com essa marcação lá pela esquerda do Dedê. Marcação de impedimento. É, mas o Dedê teve uma chance antes desse lance aí, que ele poderia bater cruzado como o Léo Salgado também, né? Com mais força, ele acabou batendo com o lado de dentro do pé, fraquinho, aí fica fácil pro goleiro. Teve oportunidades para diminuir o placar da equipe do São Raimundo. Renan, vem embora o Renan. Wendel Neri. O jogador chegou a atuar de meia na equipe do Nacional. Aí desde o começo como lateral esquerdo na equipe do Manaus. Bola na direita, Veriano. Segura. E a falta do Renan. Falta do camisa 10 da equipe do Manaus Futebol Clube. 43 minutos. Juizão já sinalizou que vamos ter 3 minutos de acréscimos. Vamos ver o pedido de pênalti. Não foi nada, né? Segurou a bola. Se ele não tivesse conseguido chegar na bola, exatamente, seria pênalti, né? Mas aí ele, o goleiro foi muito bem, fez a defesa. Mas o São Raimundo chegando, mais uma vez. Tá pedindo ali. O assistente estava até dentro do gramado ainda, marcando ali a posição correta para fazer a cobrança quando o jogador do São Raimundo está ali, o Marquinhos. Ele que vem para o levantamento. O São Raimundo vai em busca do primeiro gol. Aí posicionado o camisa número 11. O Marquinhos. Levantou. Entrada da área. Dedê. A batida para o gol nas mãos do goleirão. Vinícius. Sem muito esforço ali para fazer essa defesa para a equipe do Manaus Futebol Clube. Vinícius que ganhou a titularidade, né? O Manaus começou com o Valdisson quando era o Aderbal Lana. Aí quando chegou o Renatinho Potiguar, colocou o Vinícius indo muito bem, né? Mesmo com aquela derrota de 4-1 para o Paysandu, ele garantiu aí a titularidade. Vem embora, Denilson.
Perdeu a posse de bola para o Yuri. Sai jogando, já toca lá pelo lado esquerdo. Chegou na dividida. E a bola para a lateral. Lateral é do Topão da Colina. Perde por 3 a 0 São Raimundo. Vai o trabalho de bola aqui pelo meio. Marquinhos. Lançamento. Estava voltando ali do impedimento. O Júnior Souza marcou o assistente. Demorou ali um pouquinho para o Duoso. Dá o trabalho de bola aqui no Gabriel Recife. Wendel Neri. Toca no meio, Garibe. Pintou legal, hein? Olha o Ibiapino por aqui. Der espaço pro Garibe. Ele vai embora, vai embora, vai embora. Falta nele. Falta em cima do Garibe. Por abrindo as portas ali, ele foi passando, né? Carlão. Diga lá. Apesar do placar, só se escuta a torcida do Tufão aqui na Arena da Amazônia. Exatamente, não desiste nunca, né? Tá aí o Renan para fazer a cobrança da falta contra o goleiro Douglas. 3-4 homens na barreira agora da equipe do São Raimundo, cobrindo ali o canto direito do goleiro do Tufão. Renan vem para a cobrança. Pode pintar também uma jogada ensaiada por ali. Tem o Renan e tem o Adenilson. O Ibiapino está aqui pelo lado da barreira. Agora sim tem a marcação ali do Yuri. Para a batida o Renan. Bateu direto no peito do goleirão do São Raimundo Douglas. E a torcida do São Raimundo, que mesmo na derrota na final do primeiro turno, assim que acabou o jogo, também cantou por vários minutos, né, uns 15 minutos ainda. Como hoje está perdendo 3-0 também, a torcida continua cantando. E já perdeu a posse de bola, hein? Ronei. Trabalha lá pela direita no André. Soltou no Ronei. Tem bola na área. O Biapino dominou. Saiu jogando tranquilo ali o Gabriel Lisboa. Bota a bola no meio, vai tentar recuperar ali o Adenilson. Marquinhos. Prende bola aqui o Veriano. Carrega a bola para a equipe do São Raimundo, exatamente o Yuri. Roubou, Tiririca. Caribe. Sem pressa a equipe do Manaus. Wendel Neri, faz a tabelinha, Denilson. Caribe. Chegou para lá, pisou no pé do Marquinho, Marquinho reclamou. Abriu na esquerda, vem embora o Júnior. Tá lá na esquerda, o Léo Salgado. Pedalou, foi para a área. Vai pegar a falta, mas vai pegar a falta lá fora da área, né? Tá pedindo a bola, vai terminar o primeiro tempo, né? Fim de primeiro tempo, 0 para o São Raimundo. 3 para a equipe do Manaus. Parezão 2024 na tela da TV A Crítica. Parezão 2024.
Muito bem, estamos de volta aqui no estádio, na Arena da Amazônia, né? Nesse intervalo de jogo, 3-0 para a equipe do Manaus em cima do São Raimundo. Vai se credenciando aí para mais um jogo, para pegar a equipe do Unidos do Alvorada, né? O Unidos do Alvorada que ontem venceu a equipe do Princesa dos Solimões por 4-1. Marcos Lima, você que gosta muito de estatística também, eu fiz uma pesquisa hoje das goleadas que o Manaus teria sofrido em Manacapuru, não encontrei nenhum jogo de 4. Talvez eu tenha passado da pesquisa, perdi uma meia hora pela manhã ali, tentando achar um jogo que o Princesa dos Solimões tomou de 4 em casa. Não me lembro, não me recordo, né? Talvez lá no início da sua existência, né? Lá no final da década de 80, começo de 1990, né? Tenha acontecido isso. Mas aqui vai dando 3-0 com muita facilidade, né, Marcos? É muita facilidade. A equipe do Manaus, com 11 minutos já estava 2-0, né? Com 23 já estava 3-0. A equipe do Manaus aproveitou aí a fragilidade do São Raimundo. São Raimundo que não conseguia organizar sua defesa, né? Perdia a bola no ataque. Aí no contra-ataque a equipe do Manaus, que é muito rápida, né, em todos os jogos, acabou aproveitando, fazendo os 3 gols e dando. A gente está vendo agora os lances aí, né? Cruzamento aí do Ibiapino, que o Rony fez o gol sem querer, né? Aquele gol que ele estava caído, a bola bateu nele, acabou entrando, até sem querer. O Manaus fez gol, o Manaus jogou muito bem na primeira etapa, fez um placar que praticamente já garante aí a classificação, né? Só algo muito difícil para acontecer no segundo tempo para reverter essa situação. E lá em Manacapuru vai dando 0-0 para Amazonas e Parintins. Barezão 2024 na tela da TV A Crítica.
Muito bem, estamos de volta aqui na Arena da Amazônia, intervalo de jogo, finalzinho de intervalo, né? Temos muitas modificações aí, principalmente no São Raimundo. Primeiro São Raimundo com o nosso Lucas Mota. Diga lá, Lucas. Carlão, me ouvindo? Sim, lógico. Ah, beleza, vamos lá. Carlão, então, a gente tem uma informação aqui que a princípio preocupou um pouco a nossa equipe aqui, porque a gente viu dois jogadores, o Gabriel Lisboa e o Marquinhos, sendo atendidos aqui pela ambulância. De acordo com um dos preparadores aqui da equipe, preparadores físicos, o que a gente viu foi uma situação de queda de pressão, porque os dois estavam com virose durante essa última semana. Eles continuam recebendo atendimento aqui na ambulância e a gente ainda não tem mais informações a respeito do estado de saúde. Mas além dele, Gabriel Lisboa, com a camisa 3, Marquinho com a 11, também vai sair o Macapá com a 19. No lugar desses três jogadores, a gente vai ter Ian com a camisa 25, o Manga com a 21 e também o camisa 2 da Saiev. Carlão. Tá certo, então do outro lado também tem mudanças, não é isso, Vanessa? É sim, Carlos. Olha só, tá entrando aqui o camisa 13, Jefferson, o 17, Emiliano, e vai sair o Gutierrez e também o camisa 6, o Wendel. Aí, portanto, as modificações na equipe do Manaus e também do São Raimundo. O que, que muda com essas mudanças, com essas modificações, substituições, Marcos Lima? A gente pode ver agora que está num 4-3-3 a equipe do São Raimundo, né? A gente pode ver ali que ficou o Macapá e o Iri na zaga, o Viriano na lateral direita, o Morão na lateral esquerda, os volantes do Manga, o Candem e o Wagner mais à frente. E ali o Ian, no ataque o Ian, o Léo Salgado e o Dedê. Esse é o time no 4-3-3, a gente pode ver aí na imagem a equipe do São Raimundo, né? A equipe do Manaus a mesma coisa, só mudou 6 por meia dúzia, entrou o Jefferson, que é um zagueiro da base. E aí ele é zagueiro por zagueiro, né? E também o Miliano no lugar do Endoneri, que também é um lateral esquerdo por lateral esquerdo. Tá aí, portanto, saindo o Endoneri. Só uma correção, Carlão, rapidamente. A equipe do São Raimundo desistiu de 3 desistências, então a gente mantém Gabriel Lisboa e Marquinhos saindo, mas o Macapá continua em campo. Tá certo, então já tem bola rolando para esse segundo tempo. Rony cometeu falta ali. As alterações, o Manga no lugar do Gabriel de Lisboa, o Biel, e o Ian Santos no lugar do Marquinho, número 11. Levantamento de bola, tá lá o Miliano. Embora o Ian, lá pelo lado direito. Miliano toca essa bola para lateral da equipe do Tufão. Tentou a dividida por ali, tentou a finta do Ian. Novamente o lateral para a equipe do São Raimundo. Perde por 3-0, resultado do primeiro tempo. Ian, entra a tabela. Chega lá Gabriel Recife. Despacha essa bola para a lateral, sem brincadeiras. O São Raimundo com 2 volantes na zaga, né? O Yuri e o Macapá, os dois são volantes, estão jogando como zagueiros. Dá o trabalho de bola aqui atrás, Yuri. Macapá vem buscar. Solta aqui no Júnior. Pisa na bola o camisa 16. Tentou a tabelinha. Primeiro a zaga. Atirou Ibiapino. Tentou a pinta. Chegou por baixo. Camisa número 21 da equipe do São Raimundo. Exatamente o Manga. Recuperação de bola lá pelo lado direito. Miliano. Tentou a dividida. Ganhou Miliano lá, hein? Chegou na dividida. Quem chegou ali bravo ali na dividida foi o Yuri. Um Miliano. Bola aqui atrás no Gabriel Recife. Trabalho de bola no Miliano. Vem por baixo aqui o Veriano, toca aqui atrás no Yuri. Tome lançamento. Gabriel tira dali. Candem vai ficar no Ibiapino. Foi puxado ali pelo pescoço, hein? Visão deu sequência na jogada. Adiantou o Yuri, hein? Ronei. Solta aqui atrás no Garibe. Adenilson. Vai passar o Miliano por lá, hein? Bola pra ele. Tá na boa, tá legal. Segurou, entrada da área, cavadinha, ele cavou para ele mesmo, né? Miliano, tira dali a zaga, sobra aqui do Tiririca, coloca essa bola no chão, Gabriel Recife soltou legal ali pro Renan,
Chegou o zagueirão, meteu para escanteio. Macapá estava na cobertura. Escanteio para o Manaus Futebol Clube, que começa a todo vapor, tentando o quarto gol nesse segundo tempo. Passamos de 2 minutos, vamos chegando a 3. 3 é o placar, 3-0. Placar construído no primeiro tempo. E a torcida do São Raimundo não arreda o pé, né? Faz um barulho danado. Posicionado lá pela esquerda, Miliano. Para fazer o levantamento. Levantou bola forte. Tirou o Júnior. Vem no contra-ataque. André. Tome bola na frente no Salgado. Tiririca conseguiu antecipar. Trabalha mais atrás, André. Levantamento. Júnior domina. Aparou e tome lançamento. Gabriel Recife tira dali, entrega no Garibe. Tem muito espaço para trabalhar. Miliano. É o Miliano que entrou, né? Ele tem 3 assistências na competição. Ele está empatado com o Renanzinho e com o Wendel Nery, né? Ele reserva, mas já tem 3 assistências aí para gols. No último jogo deu 2 assistências. Lembrando que o Miliano apareceu também na equipe do São Raimundo, né? Justamente naquele campeonato, naquela decisão contra o Manaus. Olha o Júnior. Aqui pela esquerda, chance do São Raimundo. Júnior foi para o São, né? Falta nele. Falta. Cartão amarelo para o Jefferson. E o Jefferson vai ganhar o primeiro cartão amarelo. Zagueirão. Não, não. Ele deu para o número 2 ali. Exatamente. Para o André, né? Isso. O André leva o cartão amarelo. Está vendo o replay? Foi um de frente e outro por trás. Ele escolheu um para dar o amarelo. Ah, vou dar para quem estava chegando depois, né? Deu ali para o André. O Antônio Carlos, pequeno, frutuoso. Manaus 3-0. Está ali o Ian. Camisa número 25 para fazer a batida. Goleirão Vinícius preocupado. Ian batiu. Da linha de fundo, tiro de meta. Barezão 2024, na tela da TV A Crítica. Poupa mais saúde, mais cuidado, mais proteção e mais benefícios. Sai jogando a equipe do Manaus lá pela esquerda, vem embora Miliano. Agora essa bola no meio para Garibe. Já trabalhou Renan. Passou essa bola, hein? Na boa, legal aqui. Biapino vai para cima. Balançou a entrada da área. Tentou ali o Roney. Contra-ataque do Dedê agora, hein? Pra cima do Tiririca. Se atrapalhou o Dedê. Vai dar de graça aqui pra zaga do Manaus. Jefferson. Solta essa bola no meio. De novo aqui no Jefferson. Sai jogando o Jefferson. Abre bola aqui o camisa 2, o André. Garibe. Vai passar o Miliano lá, ó, tá sozinho lá o Miliano. Ele prefere ali no Renan. Meteu um 3 dedos ali, solta no Miliano, Renan. Tabelinha, Adenilson. Renan na cara do gol, vai dominar. Chegou a zaga, protegeu bem ali. Primeiro o Viriano, depois o Yuri chega para tirar. Vai jogando o Yuri. Trabalha lá pelo lado direito. O time do Tufão, vem embora o Manga. Inversão da jogada aqui no Júnior. Uma bola marota, invertida. A bola foi para a lateral, lateral do Manaus Futebol Clube, que vence por 3-0. Em Manacapuru está 0-0 ainda, né? 39 minutos do primeiro tempo. 0-0, Amazonas e Parintins. Olha o Manaus, olha, deu a bobeira, Vinícius. Chega ali o goleirão. Despachou, Renan. Sai jogando. Joga aqui no Rony. Bela bola esticada aqui na ponta direita no Ibiapino. Era espaço para o Ibiapino, até quando ele vai? Bola cavadinha. Renan! Gol! Espaço para o Ibiapino, ele foi embora, levou, levantou a cabeça, deu uma cavadinha, Renan deu a volta no Yuri,
meteu a cabeça na bola sozinho para fazer o quarto gol da equipe do Manaus Futebol Clube. Renan, mais um gol do Manaus, 4-0, início do segundo tempo. Aumenta o placar, Marcos Lima. É, a defesa parou, né? E o Renan faz seu terceiro gol na competição, no cruzamento do Rafael Biapino, que faz sua terceira assistência na competição também. E eles aproveitaram lá para fazer aquele fusão lá do desenho do Dragon Ball. Eles estavam ensaiando isso há muito tempo e agora sim conseguiram fazer essa comemoração. Praticamente selou aí a classificação ao Manaus, né? 4-0. É, 4-0, fica cada vez mais difícil para a equipe do Tocão da Colina. Candem, só o mais otimista mesmo, torcedor do São Raimundo para acreditar na classificação. Bola lá pela direita, Manga. Aliás, Ian. Trabalha aqui atrás no Candem. A batida para o gol, linha de fundo, tiro de meta. Barezão 2024 na tela da TV A Crítica. Preço justo, não é promoção, é preço justo. ...41 minutos lá em Manacapuru, vai dando 0-0, o Amazonas vai conseguir a classificação. Para enfrentar o Manauara, né? Manauara como mandante, não tem vantagem do empate. Se terminar empatado vai para os pênaltis, a outra semifinal com Manaus e Alvorada. Olha ali pelo meio, olha o Renan, hein? Passou o Miliano lá. Olha o Renan, acabadinha! Na trave, voltou o Miliano, vai tentar chegar, chegou o zagueirão, tirou dali, Veriano. Despacha, a bola sai para a lateral. Lateral que está favorecendo a equipe do São Raimundo. Teve a oportunidade de fazer o quinto gol. O time do Manaus, Douglas. Inverte a jogada aqui, vem buscar com o Júnior. Toca no meio, perdeu. Já soltou, exatamente no Tiririca. Passou aqui o Renan, é para ele. Falta em cima do Tiririca. Falta do camisa número 21. Exatamente o Manga. Jogada que era boa ali pro Renan. E o Renan bateu tão consciente naquela bola que pegou na trave, né? Ficou se lamentando ali que a bola não entrou. Time do Manaus, elenco do Manaus hoje para disputar uma Série D e tentar voltar à Série C no ano que vem, tem qualidade para isso, Marcos? Eu acho que o time titular sim, precisa de algumas peças ainda para reforçar, né? O time é bem reduzido, né? O elenco bem reduzido, precisa aí de alguns reforços pontuais, pode pegar alguns jogadores também do Campeonato Amazonense para reforçar para a Série D, que começa dia 28 de abril. Aí a falta, Ademilson. Ademilson, linha de fundo, tiro de meta. E as equipes já vão se movimentando, né? Porque se a gente analisar hoje para fim de semana de 28 de abril, nós temos aí menos de um mês, né, Marcos? Isso, a Série B no dia 20 começa, né? E a Série D no dia 28. E o Barezão está programado para acabar dia 13. Então, já tem gente já movimentando aí para a Série D, né? Podendo, Série B também. Podendo acabar no próximo fim de semana o Barezão também, né? Se o Amazonas for campeão. Exatamente. Aí traz a bola aqui a equipe do Tufão da Colina. Manga, Júnior Souza. Pegou o toque de braço ali do Ademilson. Ele reclamou, disse que foi no ombro. Achou que foi falta, Marcos? É, pelo replay, parece que não deu para ver muito bem se pegou no ombro ou não, mas pegou no braço, mas até a altura da axila não é mão, né? Só abaixo da altura da axila que é considerado aí o braço. Braço para infração. Meu amigo Edgol. O amigo Dino, olha a batida de falta do Manga, linha de fundo, apenas tiro de meta. É de gol e o Dino, dois ex-jogadores em atividade. Aí mandar um alô pro Carlos Nascimento, cinegrafista, que está morando em São Paulo e está lá assistindo a transmissão pelo YouTube da TV A Crítica. Aí, aquele abraço a você que está no YouTube da TV A Crítica, neste domingão de futebol. Ibiapino, André. Trabalha a bola aqui atrás, joga no Roney. Sai jogando aqui pelo meio. Tiririca.
Faz a versão da jogada lá na esquerda, vai buscar para Miliano. Miliano que jogou aqui o ano passado. E depois foi para a equipe da Tuna Luz de Belém. Na Série D. Trabalho de bola ali, Tiririca chegou mordendo, vai pegar a falta do Tiririca. Falta para a equipe do Tufão, que perde por 4 a 0. Abertura lá pela ponta direita. Solta a bola no meio de campo, entrega no Candem. Deu a volta ali o Candem. Sai para o jogo. Aí o Camaronês. O André falhou. É por baixo o Jefferson. Não quer saber de brincadeira, mesmo com 4 a 0. Levanta essa bola para o campo de ataque. Sai jogando o Renan, conseguiu roubar. Segurou ali o Denilson. Enfiada do Renan, por baixo o Macapá. Já tirou, jogou no Candem. Vem embora a equipe do Manaus. Amazonas 46, 0 a 0, né? Lá pelo lado direito, vem bola cruzada para a equipe do São Raimundo. Bola na área, passou por todo mundo, passou do Dedê. Vai tentar Júnior Souza, salvou o Júnior Souza, né? O problema é chegar na bola depois que ele salvou, né? André. Tiririca. Soltou com facilidade aqui para o Renan. Abriu no Ibiapino. Vem embora o Ibiapino. Vai passar aqui o lateral. Cortou por dentro. Deram espaço. Jogou errado ali. Melhor para o Veriano. Júnior Souza. Abre bola aqui na esquerda no Dedê. Chegou na marcação o André. Falta do André. Barezão 2024 na tela da TV A Crítica. Hansons, cada dia mais você. Nós já temos uma programação da FAF, Marcos, para ter jogo já na terça-feira, né? Aí o trabalho de bola pelo meio. Abre bola lá pelo lado direito. Veriano. Tem um Candem, ele prefere aqui. Exatamente no Macapá. Parece o Manga. Faz a cavadinha. André tirou dali, chegou Ian. Jefferson está na marcação. Léo Salgado. A batida para o gol. Linha de fundo, tiro de meta. Tem a programação para terça e quarta, né? A semifinal do segundo turno. Aí a final no fim de semana. E no outro meio de semana, o primeiro jogo da final, se o Amazonas não for campeão. E no dia 13, a grande final. E, portanto, menos de 15 dias aí para acabar o campeonato amazonense. Podendo acabar no próximo fim de semana se o Amazonas conquistar o segundo turno. Por enquanto está se classificando, está 0-0 lá em Manacapuru. E faria a final com o Manauara, né? A semifinal com o Manauara. Olha só o Renan! Gol! De novo, zagueiros do São Raimundo fizeram uma linha ali. Garibe meteu essa bola. Olha o Renan como é que ele entra sozinho. Só deu um toque lá no canto esquerdo do goleirão, fazendo o quinto gol a 16 minutos nesse segundo tempo. Oi, Carlos. Pois não, Vanessa. Tá ganhando, né? Vai começar as mudanças por aqui. Vai entrar o camisa 16, Bombado. Também vai entrar o camisa 26, Alan Patrick. Vai sair o Tiririca e o André. Tiririca e André, portanto. E o André entrando, Alan Patrick e o Bombado. Bombado, que fez um bom campeonato o ano passado pela equipe do Princesa, se machucou logo no começo do Amazonense. Tá reaparecendo hoje, né, Marcos? Isso, no ano passado ele estava no Princesa e se machucou na Série D, né, com a Dervolana. A Dervolana veio para o Manaus e trouxe o Emerson Bombado para esse ano. Lá pela direita, o São Raimundo perde por 5 a 0. Aí o trabalho do Dedê. Segura. Prende bola lá pela ponta direita. Chega a zaga, chega o Miliano. Bombado que é o homem do toque fácil ali no meio campo, viu? Não tem a mesma pegada que tem o Tiririca, né? Mas a qualidade técnica é muito superior, viu?
Aí o trabalho de bola da equipe do São Raimundo, bombado. Trabalha a bola, traz atrás. Chega ali o Manga. E a marcação do bombado. Gandem. A batida pro gol em cima do zagueirão. Bateu no Gabriel Recife ali. Gandem de novo. Lá pela ponta direita. Tira a zaga. Renan tenta chegar. São Raimundo vai fazendo 5-0 com muita facilidade hoje para cima do São Raimundo. Aliás, o Manaus vai fazendo 5-0. Pela direita, Dedê. Vai no cruzamento, saiu do Miliano. Toca atrás, Léo. Batida pro gol. Pegou bem o goleiro, tranquilo. Carlão. Pois não. Só para a gente dar um retorno, a gente acabou de conversar também com o Gabriel Lisboa e o Marquinho, que já passaram pelo atendimento aqui na ambulância. Os dois confirmaram que foi só um susto, mal-estar, já retornaram para o banco. Tudo certo com os jogadores do São Raimundo. Tá, o Renan faz um partidaço também de novo, o Renan, né? Tem 4 gols, esse foi o 4º gol dele na competição, né? Adenilson, o Alan Patrick, se você deixar bater, ela vai passar, viu, Alan? Tem que ir de encontro à bola. Nessa é o Alisson. O Alisson que fala muito isso lá na nossa pelada. Grande Alisson, né? Canhoto, pega bem na bola. Dá o trabalho de bola no meio. Abre bola aqui exatamente no bombado. Segura. Né? O bombado aparece. Jogou no Ibiapina ali o Adenilson. Melhor para a zaga do São Raimundo. Wagner trabalha lá com o Dedê. Tem a marcação do Miliano. Chegou mordendo ali o Miliano. E mordeu forte que fez a falta, viu? Falta favorecendo a equipe. Do São Raimundo. 5-0, isso mesmo. 5-0 para a equipe do Manaus. É, o São Raimundo que agora está sem zagueiros, né? 2 volantes na zaga. Tem no banco o Gustavo Canella, mas ele vem de contusão, aí não foi escalado como titular. E o Bial se sentiu mal, né? Aí o trabalho de bola do Dedê. Veriano trabalha no Dedê. Aí o jogador da velocidade está fechado ali a porta. Manga aparece. O Biapino vai lá na marcação, tem que recuar. Joga aqui no Macapá. Candem. Vai rodando a bola, joga no Yuri. Ian. Tá aqui pela esquerda o Ian. Pra cima do zagueiro do Alan Patrick. Salvou ali o Alan. Já solta aqui atrás no Jefferson. Toca a bola no meio de campo no Garibe. Passando para Gabriel Recife. Renan. Boa bola lá na esquerda para Miliano. Saiu a bola, hein, Miliano? Já levantou lá o assistente. Barezão 2024 na tela da TV A Crítica. Chopp do pé. Dentro e fora de campo. No pé é só emoção. Mas na Capurú já tem um intervalo, né? Isso, no intervalo 0-0. Olha a bola lá pela direita. Bola cruzada para a equipe do São Raimundo. E escanteio para o Tufão, enfim, um escanteio. Você que ligou agora, né? Lá em Manacapuru, Amazonas e São Amazonas e Parintins empatando em Manacapuru 0-0. Vai classificando a equipe do Amazonas. Tem bola na grande área. É o lateral cobrado. Joga aqui no Candem. Trabalha a equipe do Tufão, Yuri. Joga no Candem. É uma formiguinha ali pelo meio campo, viu? Aí o São Raimundo. Manga. Candem. Ele bate fora da área, hein? Já fez gols, inclusive. Júnior. Vai passar o Candem. Tabelinha. Candem tá no fundo. Escanteio. O São Raimundo se atrevendo aí. Depois de estar perdendo de 5-0, né, Marco? É, o São Raimundo que teve na primeira etapa, né? Depois dos 20 minutos também. Depois dos 23 minutos, 3 chances. Não conseguiu
fazer o gol e agora vai em busca de pelo menos um golzinho. Olha a batida do Ian. Bateu muito forte, mas sem direção. Barezão 2024 na tela da TV Acrítica. No Sicredi, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Miliano, solta a bola ali pelo lado esquerdo. Olha o Garibe, Adenilson. Bombado. Faz a bola longa aqui atrás no Jefferson. Bombado de novo. Já soltou a bola aqui pelo Renan, hein? Vai passar o Alan Patrick. Freou aqui o Renan. Trabalha a bola. Solta no Roney. Aí o camisa 7. Jefferson. Bombado. Garibe. Tabelinha. Tentou ali o Adenilson. Tá cansadão também o Adenilson. Bombado. Solta aqui no Roney. Vem embora, Roney. Vai passar na direita, Alan Patrick. Vem cavadinha na área. Segurou. Na hora do cruzamento, buscava ali o Roney. A bola vai pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio para o Manaus. Vai vencendo por 5 a 0. Estamos chegando a 24 minutos nesse segundo tempo. Vem bola na grande área. Está aí o Renan, camisa número 10. É o craque do time. Levantou. Subiu o Júnior. Tira dali. Sobra do Garibe. Acabadinha lá no Ibiapino. Chegou, dividiu, perdeu. Wagner sai jogando. Da equipe do São Raimundo vai dar contra-ataque. Manga. Uma boa opção agora com o Manga. Pelo meio. Abriu na direita no Dedê. Dedê segura. Toca atrás. Devolveu. Olha o Manga. Batida! Passou muito perto ali da trave do goleirão Vinícius. Linha de fundo, tiro de meta. Eu queria entender, viu? Por que que o árbitro tem que parar o jogo para parada médica? Clima tranquilo, não tá tão quente, não tá sol, né, Marcos? Dá para entender isso? O placar eletrônico aqui está apontando 30 graus. Para quem é amazonense, para nós graus. Aqui é frio. É frio para, né? Nós tá frio hoje, né? Mas aí o árbitro achou melhor o pessoal tomar aquela água, receber aquelas instruções dos treinadores. E porque o jogo já tá definido, né? 5-0 para a equipe do Manaus. Mas a torcida do São Raimundo não tem muito o que reclamar. A torcida canta aqui no estádio, a torcida do São Raimundo. Porque o São Raimundo, ele entrou na competição, ele nem ia jogar a competição, né? O São Raimundo desistiu em dezembro do ano passado de disputar o Barezão. Mas aí um torcedor dessa torcida aqui da Puxeiros conversou com um empresário, lá o James, e o James ele resolveu bancar o time, prometendo só que não seria rebaixado, apenas que o time ia se livrar do rebaixamento, e o time se livrou do rebaixamento, chegou à final de turno. Então, para o São Raimundo, para o torcedor do São Raimundo, eles vão sair satisfeitos com o que foi feito nesse ano, com o que tinha aí à disposição do técnico Sérgio Duarte. Aí, portanto, aquela parada médica. Acho que é mais para os treinadores conversarem mesmo do que para hidratar, viu? Porque hidratar e trata durante o jogo, passa ali, pega um copo d'água, toma, né? O Sérgio Duarte aí passando as instruções, ele que era técnico de 2021 aqui, o São Raimundo chegou na final, levou um gol aos 51 minutos do segundo tempo do Márcio Passos, né? Aqui mesmo na Arena da Amazônia, e ele retornou nesse ano para o São Raimundo com a missão aí de não rebaixar o São Raimundo. E a gente espera que no ano que vem o São Raimundo volte mais forte, volte aí brigando pelo título, que a torcida do São Raimundo merece um time que brigue de frente a frente com as grandes equipes aqui do futebol amazonense. Tá aí, vamos retomar o jogo aqui no estádio, aqui na Arena da Amazônia. E agora 5-0. Tem mais da metade aí do segundo tempo para a bola rolar. Aí o goleirão Vinícius. Vem para repor a bola em jogo. O goleiro da equipe do Manaus, Gabriel Recife.
começa o jogo ali pela esquerda no Miliano. Pisa na bola, trabalha atrás, entrega no Garibe. Vem embora o Garibe, deram espaço para ele. Sequência na jogada deu o juizão. Renan tocou bem ali no Adenilson. Já tem o Miliano lá pela canhota. Caiu camisa 17. Bola enfiada aqui no meio. No jogador bombado. Alan Patrick vem buscar. Recupera e entrega no Jefferson. Bombado trabalha. Roney. Vem como uma bala ali o Roney. Jogou no Ibiapino. Jogou errado do Ibiapino. Melhor no Júnior Souza. Yuri. Sai trabalhando aqui. Bombado dividiu. Mas está pegando impedimento aqui do Ibiapino. Estava sozinho o Ibiapino. Já sai jogando a equipe do São Raimundo, que perde por 5 a 0. Já vamos chegando a 29 minutos nesse segundo tempo. Intervalo em Manacapuru vai dando 0 a 0 para Amazonas e Parintins. Trabalha a bola aqui no meio, no Manga. Júnior Souza está aqui do lado esquerdo, é para ele. Segura, toca no Candem. Inversão de jogada. Abre bola ali pelo lado direito. Aqui atrás no Macapá. Falar em Macapá, né? A gente tem aí grandes jogadores de Macapá que passaram aqui pelo futebol do Amazonas, né? Marinho Macapá, Murica, o Jarson. Tá pegando falta aqui em cima do Bombado. Então, falei agora há pouco da temperatura. Você que está fora de Manaus, a gente convive aqui com uma temperatura. Bola para o Alan Patrick, será que pega? Não. A gente convive aqui com a temperatura 32, 35, né? Então, aqui quando baixa de 30, para a gente é inverno, né, Marcos? É, a gente só tem a temperatura, né? O tempo, né? Um pouco mais úmido, né? Do que no restante do Brasil. Mas para a gente é um clima agradável, um clima que daqui a pouco as pessoas vão... Daqui a pouco, quando anoitecer, vai ficar ainda mais frio. E aí, dos 30 graus aqui que a gente tem na Arena da Amazônia, só é um pouco mais abafado para quem está aqui na arquibancada, né? Mas lá em campo é tudo tranquilo, tudo arejado. Tá aí o Roney, recebeu do Renan. Renan e Roney, dá uma dupla sertaneja aqui, rapaz. Alan Patrick trabalha no meio no Roney. 5-0, só trabalha a bola o Manaus, sem pressa, né? É, como a gente pode ter jogo já no meio da semana, né? Está aí poupando as energias para a semifinal contra o Alvorada. Bombado, já soltou ali no Renan. Garibe já tem bola lá na ponta esquerda. Soltou na esquerda no Renan, não está impedido. Bola cruzada, passou por todo mundo. Vai sobrar aqui no Rony. Abriu aqui no Adenilson. Rony domina. E vai pintar um cartão amarelo ali, porque o Ian pegou o camisa 7 Rony. Já ganhou o cartãozinho amarelo. Miliano pediu para cobrar, para colocar na grande área. O Adenilson também vem ali, o Adenilson falou, não, quem cobra sou eu, né? Mas o Miliano veio ali, pegou a bola. Como quem disse, né? Olha o Miliano, a batida, fechou a cabeçada, perdeu o gol, Jefferson! Incrível, né? Parece que ele tirou a cabeça da bola, né? Era o Gabriel Recife, se ele dá um toquinho na bola, ele faz o sexto gol. Perde o gol. Saiu praticamente da bola, né? Dá pra dominar no peito e entrar com bola e tudo, Marcos. É, tava sozinho, tinha dois jogadores ainda ao lado ali, né? Mas desperdiçou a oportunidade do sexto gol, mas não vai fazer falta não, esse gol perdido. Bola aqui pelo lado direito. Bombado. Solta a bola aqui rapidamente, Bombado.
Rony. Alan Patrick. Segurou o Patrick. Jogou no Bombado, jogou errado. Bombado cometeu a falta. Foi obrigado a cometer a falta, né? O Emerson Bombado. Por falar em Bombado, quero mandar um abraço pro meu amigo Fininho, lá no Pará, né? Fininho também que tem um corpo aí do Bombado, né? Fininho que fez grandes jogos por Princesa, Nacional. Jogou muita bola, Fininho. Jogou no Clube do Remo. Grande abraço. Trabalho de bola aqui da equipe do São Raimundo, no sistema defensivo. Olha o Manga. Achou o TD lá na ponta direita, hein? Só que o Miliano já está na cola dele, viu? Balançou, vai tentar sair para o fundo. Miliano só protegeu, mas pegou falta. Estava em cima do lance ali. E vai mexer de novo o São Raimundo aí, meu caro Lucas Mota. Exatamente, Carlão. Já foi convocado, está à beira do campo ele, o Seninha, com a camisa número 7. Confirmando aqui no lugar de quem ele vai entrar, é o camisa... O Veriano está deixando o campo, né? No lugar do Veriano. Lá pelo lado direito, uma falta para a equipe do São Raimundo buscando o seu gol de honra. Tá aí o Tufão, tem lá o Júnior Souza. O Candem tá na entrada da área ali, falou, rola para mim que eu faço, né? A batida direto, passou por todo mundo. Tiro de meta, Barezão 2024 na tela da TV A Crítica. Só fitas, embalagens, sempre entregando o melhor a você. É, Marcos, só ficou na vontade mesmo ali do São Raimundo. E lá vem o Maranhão. Maranhão, hoje eu não vou falar nada porque hoje está muito fácil o jogo, tá? Você pode entrar aí, dá para fazer uns 2 ou 3 ainda, porque tem muito tempo. Tem 10 mais uns 4 de acréscimo, né, Marco? É, vai ser de tempo ainda. O Maranhão deve entrar aí no lugar do Ibiapino, que é o centroavante do time, né? Artilheiro do Barezão, com 6 gols até o momento. O Sassá está jogando lá, ainda não fez, está 0-0 Amazonas e Parintins. E aí o Maranhão vem para fazer, tentar fazer, né, mais gols na competição, ele tem 3, né? Obrigado também pela essa artilharia. Olha, o São Raimundo deu de graça ali no Ibiapino, no Roney. Carlos. Pois não. Mudança aqui no Manaus, entra o camisa 9, Lúcio Maranhão, e vai sair o Garibe. Garibe, portanto, sai já já. Ibiapino continua no jogo. Quer ser o artilheiro ali, Ibiapino, né? Aí o Ibiapino perdeu a bola. Sai jogando a equipe do São Raimundo Candem. Portanto, vai sair o Garibe para a entrada do Maranhão. São Raimundo está lá na direita, Dedê. Chegou o Gabriel Recife por ali. Toca a bola aqui no meio do Bombado. Garibe. Aliás, Roney. Aqui pela direita o Ibiapino. Vem embora o Ibiapino. Alan Patrick vai pelo meio. Renan já chamou a marcação. Atropelado ali o Renan. A Denilson. Jogou para fora para atender lá o Renan, que caiu. Será que não vai mudar a substituição, não? Para sair o Renan e entrar o Maranhão, ou Marcos? Ele pediu para guardar ali. Pediu para esperar um pouco. E aí o Maranhão para entrar ou no lugar do Renan ou no lugar do Garibe. O Garibe que é volante, né? E o Renan que é mais um ala, né? Joga mais pela ponta esquerda ali. Ele levantou já o Renan. Já levantou o Renan, então vai embora o Garibe. O Garibe também correu demais no meio campo aí, né? Deu uma assistência, né, para o gol do Renan. E vai saindo agora para a entrada do Lúcio Maranhão. Aí, Maranhão vem para o jogo. No último jogo contra o Operário, ele fez 2 gols, né? Isso, já tem 3 na competição. Aquele gol que ele fez lá contra o Nacional, né? Lembra daquele gol? Exatamente. Aquele fez outros 2 gols agora no último jogo.
trabalho de bola da equipe do São Raimundo. 37, vamos para 38 no segundo tempo, 5-0. Dedê soltou lá na direita. Saiu o Tufão, Seninha. Pegou o Gabriel Recife. Tentou a finta e o Gabriel jogou para escanteio. É o Seninha que entrou no meio campo, aí quem foi para a lateral direita no lugar do Veriano foi o Gabriel Manga. Quem seria o rei da jogada para você, meu caro Marcos Lima? Deixa o São Raimundo atacar aí, que essa escolha é bem difícil. Vamos ver o que o São Raimundo vai fazer. Vem bola na grande área. Dedê. Traz por dentro, vem a zaga, tira Ibiapino. Lá pela esquerda, Renan perdeu a bola. Seria o Renan? É, o Renan que perdeu a bola agora, né? Fez 2 gols. Jogou bastante, né? Aqui pelo lado esquerdo, tanto no primeiro tempo quanto no segundo tempo. Eu acho é o mais adequado aí para ser escolhido como o rei da jogada. Eu também vou no Renan, mas com a menção honrosa para o Ronei, que correu barbaridade e fez um gol ali. Eu diria que esquisito, né? Mas valeu pelo oportunismo e pela sorte também, né? Mas eu vou no Renan também. Renanzinho, portanto, eleito o rei da jogada aqui na TV A Crítica. Aqui pelo lado direito, vem descendo Alan Patrick. Maranhão está na grande área. Quem recebe aqui é o Ronei. Ibiapino. Jefferson. Bombado vem buscar. Adenilson. Solta a bola na esquerda no Miliano. Trabalha lá o Gabriel Recife. Miliano. Gabriel. Vai dando 5-0. Maranhão fez a tabela. Bola cruzada. Entrada na área. Júnior tira dali. Vem aí Dassaiev, hein, Carlão? É o Dassaiev, lateral esquerdo. Bombado. Facilidade do Bombado para tocar na bola também, né? Domina aqui o Alan Patrick. Sai jogando aqui o Ronei. Vai passar o Bombado. Preferiu no Maranhão. Daí, Maranhão. Daí, Maranhão. Em cima da zaga. Olha o Adenilson. Linha de fundo. Tiro de meta. Aí o Dassaiev, camisa 2, pintando na equipe do São Raimundo. Mas que originalmente é lateral esquerdo. Tá com a 2, mas joga na esquerda. Isso, vai entrar no lugar do Moreno. E o Júnior sai agora, o Júnior Souza. Você sabe por que Dassaiev, Marcão? Jogador da União Soviética. É, porque o pai dele deveria ser fã do Dassaiev, goleirão da União Soviética. Não é da Rússia, não é da Ucrânia, é da União Soviética, lá no tempo ainda era tudo anexado, né? Carlão. Pois não. Já temos público presente aqui, 706 torcedores, desse total 445 pagantes, com uma renda de R$ 6.675. Aí a bola na frente para a equipe do São Raimundo. A equipe do Manaus, digo. Maranhão domina. Ah, deu tudo certo, hein, Maranhão? Tá na boa hoje, hein? Ronei. Joga aqui no Ibiapino. Pro só não é falta nele. Então, o Dassaiev foi um dos grandes goleiros aí da década de 70, 80. Por ser um nome bonito até, né? O pai resolveu batizar ali o garoto de Dassaiev, né? Já jogou aqui pelo Sul América, várias vezes pelo São Raimundo. Trabalho de bola aqui do Renan. Renan ainda está com fôlego. Direito craque, o rei da jogada aqui pela TV A Crítica. Bola de camisa 10, o Renan. 42, ainda não subiu a plaquinha, mas acho que com esse placar o Frutuoso também não vai dar mais que 2 minutos não, viu? Bombado. Trabalha a bola ali, já soltou pela esquerda o Miliano. Deixou ela passar, Adenilson. Maranhão. A
Vale de bola aqui do Adenilson. Ibiapino. Renan. Levou o toco ali o Ibiapino, hein? Levantamento de bola. Tirou o Macapá. Vale de bola aqui no sistema defensivo. Amazonas faz 1 a 0 lá em Manacapuru. O Marcão já informa quem fez o gol, mas foi de perna esquerda, né? Xavier, portanto, de perna esquerda, fazendo, aliás, a semana, segundo gol do Xavier, né? Trabalho de bola aqui atrás. Dedê. 43. Chegou o Gabriel Recife na batida ali de fora da área. Candem. Incansável Candem. Camaronês. Renan. Vem buscar a bola aqui atrás. Está jogando para a equipe do Manaus. 43 e 34. Será que o Frutuoso não vai dar acréscimo? Olha só, abra São Raimundo chegando com Wagner. Ian. Traz para a perna direita. Será que vai sair o gol de honra? Tocou. Seninha. Prende bola. Abre bola. Abriu, hein, para a batida. Espalma. Olha só, o Wagner dominou. Girou, bateu em cima do zagueiro. Miliano tira, entrega no Renan, vem bola aqui pela direita, tome lançamento aqui no Maranhão, tá sozinho, lá do outro lado tá o Ibiapino, é para ele, longa demais pro Ibiapino, tá chegando ali o Miliano, passou o Miliano, vai no fundo, jogou errado ali, o Ibiapino, melhor pro Yuri. Bola pela linha de fundo, apenas tiro de meta, já sai jogando a equipe do Tufão. 44 e 37. Segura essa bola aqui, a equipe do Tufão perde por 5 a 0. Amazonas vai vencendo por 1 a 0, gol do Xavier, a equipe do Parintins. Jogo em Manacapuru. Abre bola lá pelo lado direito. Vem bola para a grande área, bola cruzada, subiu, passou por todo mundo. Vai sobrando aqui no Alan Patrick, é escanteio. Fim de papo, fim de jogo. Era o que eu esperava, ao menos a... que terminasse aos 45, porque com 5 a 0 não tem necessidade de dar acréscimo, né, Marcos? É verdade, 5 a 0 não tem necessidade de dar acréscimo, não vai influenciar em nada, né? Na classificação geral, apenas o Manaus que avança para pegar na semifinal a equipe do Alvorada, eu acho que já no meio da semana, né? E na outra semifinal, Manauara e, por enquanto, a equipe do Amazonas que vai vencendo a equipe do Parintins. Exatamente. E não teria como ser um jogo na terça-feira, né? Até pelo regulamento, você não teria tempo de 72 horas aí para... Para ter um jogo do Manaus, por exemplo. Para quem jogou ontem, tudo bem, mas para o Manaus que jogou hoje, não. Então tá aí. Manaus vai pegar o Unidos do Alvorada. O Amazonas vai se credenciando para enfrentar o time. O Manauara que classificou ontem. Vanessa, vamos lá, Vanessa. Oi, Carlos, já estou por aqui com camisa 10, o Renan. Olha, a gente acompanha, obviamente, aqui a jogada dos meus colegas, parabenizando você, que disputou muito bem os dois tempos e autor de 2 dos 5 que o Manaus fez. Então, por isso, eles escolheram você como rei da jogada. Parabéns. E que jogo, né? Como que você define o jogo de hoje? Cara, é feliz, né? A gente fez um grande primeiro tempo, conseguimos ampliar, fazer 3 gols e conseguimos matar no segundo tempo, né? Feliz pelos gols, feliz por ser eleito melhor em campo. E agora é descansar e preparar para quarta-feira, ou quarta ou quinta, não sei quando é. Voltou Alvorada, fazer mais um grande jogo, mais uma final pra gente, né? Tá certo, obrigada. Carlos, vai daí. Tá certo, então. Pois é, Marcos, vai dando. O Manaus classifica com uma certa tranquilidade, fazendo o placar de 5 a 0, né? E o Amazonas vai se credenciando também para enfrentar a equipe do Manauara. Está caminhando para dar um Amazonas e Manaus aí na final do segundo turno? Por enquanto são os favoritos. O Manaus enfrentou o Gilson Raimundo como favorito, ganhou por 5 a 0. Vai enfrentar o Alvorada
na semifinal também como favorito. Não sabemos o que o Lana pode aprontar aí com a Alvorada, que ganhou de 4-1 do Princesa, mas o Manaus é mais difícil. O Lana, que era treinador do Manaus no começo da competição, vai pegar o Manaus na semifinal, mas o Manaus é favoritaço para enfrentar o Alvorada. E já do outro lado, o Amazonas e Manauara, o Amazonas é favorito, é um time da Série B, é um time que tem maior investimento, então tudo leva a crer que a final pode ser Manaus e Amazonas. Bom, tudo indica também que não devemos ter jogo na terça-feira, em princípio estaria marcado um jogo para terça-feira, mas eu acredito que os jogos serão na quarta e na quinta, né? Ou os dois também na quarta-feira, né? E depois a final do segundo turno sendo jogada no sábado ou também no domingo, né? Temos que ver ainda a decisão da Federação Amazonense de Futebol depois desses dois confrontos, né? Esperar terminar também Manacapuru, depende do jogo de Manacapuru. Está 1-0 até agora para a equipe do Amazonas. Então a gente vai ficando por aqui. Independentemente se é no meio da semana ou no fim de semana, a TV A Crítica vai estar acompanhando para você os jogos do Barezão na reta final desse campeonato. Um abraço para você que esteve com a gente. Obrigado ao Lucas Mota, Vanessa, Marcos Lima. Amanhã eu estarei logo cedo com Adriano Diniz no Manhã no Ar, falando dessa rodada do Barezão. E a gente volta com a reta final do Barezão, que é só aqui na tela da TV A Crítica. Um abraço. Barezão 2024. Oferecimento: o barato das férias está no Açaí Atacadista. Aproveite! Ótica Avenida, tudo pelo seu olhar. Shopping do Pé.